teoria de Seth Allen ou Seth Allen. Você já ouviu falar no termo Seth Allen? Supostamente, o chamado Seth Allen seria uma outra dimensão, uma espécie de universo paralelo ou mundo alternativo, que coexiste ao mesmo tempo que o nosso, só que bem mais macabro e assustador. Todos nós poderíamos chegar nessa outra dimensão. O problema é que ninguém sabe ao certo como fazer isso. Existem rituais, mas ninguém garante que eles irão funcionar. Tudo o que se sabe sobre o local são apenas alguns relatos que foram contados aqui na internet. Seth Allen, o lugar. O lugar de Seth Allen seria bem parecido com a nossa realidade, mas de uma forma mais obscura. Os relatos que existem contam que o lugar tem uma aparência escura e suja, além de que as pessoas que vivem lá têm algumas características físicas um pouco diferentes das nossas. Como, por exemplo, olhos bem mais fundos e completamente pretos, muito parecido com o que vemos em alguns filmes de terror. Portanto, não seria um local muito agradável de se estar. Infelizmente, as informações sobre o local são bem escassas, mas o que sabemos, segundo as informações, é que podemos ir para lá de forma acidental, fazendo coisas simples que fazemos normalmente em nosso dia a dia e de repente, por algum motivo, você é transportado para Seth Allen. Mas existem também rituais para você chegar lá por vontade própria, que será tema de outro vídeo futuro no nosso canal. Existem alguns relatos que podem ajudar no entendimento do que possa ser esse lugar, como ele é e como é possível entrar e sair dele. Vamos conferir? Relato do ônibus. Os primeiros relatos que se tem conhecimento surgiram muito tempo atrás, na época do Orkut. Lá tinha uma comunidade chamada Seth Allen, que teria sido criada por Luciano Milite por volta dos anos 90. Esse homem teria passado por uma situação surreal e teria criado um perfil para contar sua experiência e conversar com as pessoas. No seu relato, Luciano conta que estava voltando da faculdade e precisava pegar um ônibus para voltar para casa. Ele poderia pegar qualquer um dos ônibus, pois eles chegariam ao seu destino final. Portanto, Luciano pegou um ônibus qualquer, sentou e começou a ler um livro. Logo, ele reparou que o transporte estava demorando para chegar ao seu destino, quando uma mulher perguntou-lhe se iria para Seth Allen. Luciano, confuso, sem saber de que lugar se tratava, se deu conta que todos estavam olhando para ele e gritando para ele descer. Sem entender nada, Luciano deixou o ônibus e ouviu pegando um caminho diferente. Relato da escadaria. Segundo esse relato, no dia seguinte, a filha de Antônia foi passear com seu pai e, quando voltou, estava assustada e vestia uma camisa verde. A menina disse que se perdeu em um prédio enquanto passeava com seu pai. Como ela não sabia onde estava, começou a gritar. Um homem de olhos amarelos apareceu para ajudá-la e disse que estava em Seth Allen. Antônia, extremamente confusa, começou a achar que sua filha estava fora de si por causa da história. A menina contou que o homem ligou para Antônia, avisando que a menina estaria perdida por lá. Tudo isso teria acontecido durante algumas horas, porém, em Seth Allen, teriam se passado 7 dias, nos quais ela permaneceu com esse homem. Para sair de lá, esse homem teria levado para a escadaria novamente para encontrar seu pai. Relato do banheiro. Um outro relato aconteceu com um homem chamado Júlio, que tinha ido para o banheiro de um shopping. Quando ele saiu de lá, não estava mais na nossa realidade. Segundo ele, as pessoas se pareciam bastante, mas eram assustadoras. E as lojas vendiam coisas estranhas, como animais, ferraduras e ganchos. Júlio conseguiu olhar para uma garotinha, que a princípio parecia normal. Mas quando ele olhou bem, percebeu que a jovem tinha olhos feios e um olhar carregado. Depois disso, Júlio voltou para o banheiro bastante irritado, pegou seu celular e tentou fazer algumas ligações, mas seu celular não estava funcionando, estava sem sinal e sem bateria. Quando ele saiu do banheiro, o shopping já tinha voltado ao normal. Até hoje, não existe nada que possa provar ou justificar
a existência de Seth Allen. São apenas histórias da internet. Com isso, essa dimensão seria basicamente um universo paralelo, e os portais para ir até lá estariam espalhados no nosso mundo. Para entrar, é só encontrar esses portais. A teoria disse que você vai para lá por engano. Essas histórias foram relatadas somente no Brasil, e muitas pessoas acreditam que é mentira, que alguém criou uma história e as outras pessoas continuaram a alimentar a teoria em cima disso. E você? Acredita que exista realmente um portal para Seth Allen e que a gente possa cair nele por acaso ou chegar através de algum ritual? Deixe sua opinião aí nos comentários para que possamos debater mais sobre o assunto. Caso tenham gostado, peço que se inscrevam e ativem o sininho para notificações. Sua ajuda é muito importante para o crescimento do canal e postagem de novos conteúdos. Muito obrigado e até a próxima!